Muito bem, eu não ia fazer esse vídeo porque vai falar de um assunto que eu já venho trazendo aqui há um tempo, mas é sobre uma aplicação, digamos assim, desse assunto, né? Que o título já entrega, que é Alquimia em Stairway to Heaven, né? Essa música é uma música muito polêmica, porque é uma música que foi acusada de plágio e de satanismo, basicamente. É, até o Regis Tadeu fala, né, que não, porque tem ocultismo no meio, que foi inspirado pelo Aleister Crowley, porque o Jimmy Page, né, ele era um cara viciado em ocultismo, e ele lia essas coisas, lia os livros do Crowley, ele tinha uma livraria, certo, que tinha livros dedicados a esses assuntos, inclusive os livros do Aleister Crowley, né. E é engraçado que o Crowley, eu sempre lembro daquela música do Ozzy, né, Mr. Crowley. É, mas ele era um ocultista que tinha uma grande influência na música pop no geral, né, na cultura popular. Então tinha muitos artistas que tinham influência desse cara, né. E como nós sabemos, né, o ocultismo está sempre ligado com a ideia do satanismo, certo? E eu, como católico, naturalmente me oponho a toda sorte de doutrina desse tipo, é claro, né? Mas essa questão do Stairway to Heaven e até desse ocultismo do Aleister Crowley, que é um caráter muito muito controverso, ele tem um aspecto essencialmente alquímico. As gnoses, de maneira geral, tá, as diversas ordens gnósticas, tanto as heréticas antigas como os gnosticismos pagãos antigos, né, dos oráculos caldaicos, como o Reale fala, por exemplo, elas têm uma estrutura muito alquímica. E não no sentido só de simbolismo alquímico, porque o simbolismo alquímico ele pode se aplicar uma miríade de coisas, ele pode se aplicar ao amadurecimento da psique, como um símbolo propriamente, certo? O processo alquímico, que você tem o putrefátio, você tem o nigredo, que é o estágio inicial de dissolução da unidade inicial, que é uma unidade caótica. E essa dissolução, ela vai levar a esse estágio inicial, né, que você vai se conhecer pela análise, pela dissolução do ego. Depois você vai ter o. Acho que já depois disso vai pro albedo, né? Direto pro albedo, que é o processo de purificação, certo? Que é o processo do forno alquímico, em que você tem a purificação da substância e ela passa a tomar um ar até amarelado, que está se aproximando do ouro, certo? Até o momento que você tem o rubedo, que é basicamente a transformação em uma pedra filosofal, certo? Que basicamente poderia realizar a grande obra da alquimia. E essa letra, ela reflete alguns arquétipos clássicos da alquimia, né? O Robert Plant falou que ele estava quase psicografando essa letra, né? Então existe todo um misticismo em volta de Stairway to Heaven. O processo de gravação deles tem diversas teorias, né, diferentes, né, de próprios membros da banda, que falavam que não, a gente gravou tudo num lugar, depois se finalizou em outro. Aí não, a gente gravou só o violão no lugar, mas depois finalizou todo o resto em outro. Enfim, essa música ela tem toda uma mitologia, né, por trás dela. E assim como Led Zeppelin é uma banda que é carregada, né, por uma série de lendas em relação à sua história. Stairway to Heaven. Ele vai começar a letra falando: There's a lady who's sure all that glitters is gold. Existe uma dama que tem certeza que tudo que reluz é ouro. And she's buying a stairway to heaven. E ela está comprando uma escadaria para o céu. Aqui a gente já tem essa dama, tá? É, existem várias teorias sobre quem ela é. E a mais plausível é que ela seja o arquétipo da ânima, que é o arquétipo da alma na alquimia, que é um arquétipo essencialmente lunar e feminino. E who's sure all that glitters is gold? Então a nossa alma acredita que tudo que reluz é ouro, naquele sentido mesmo alquímico de que o chumbo ele pode vir a se tornar ouro. E isso não é no sentido literal, mas é da anealquimia, né, da alquimia da alma, de transformar o chumbo da sua alma em ouro, certo? Através desse processo que é o processo alquímico, a realização da obra da alquimia. And she's buying a stairway to heaven, que também significa esse processo de purificação da alma, dessa elevação da alma de um estágio inicial
para a transcendência propriamente dita. Então, o paraíso aqui, o céu, nada mais é do que a transcendência. And when she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. Então, assim, ela tem certeza, quando ela chegar lá, que se as lojas estiverem todas fechadas, com uma palavra ela pode conseguir aquilo que ela quer, né? Isso tem, assim, como tudo que é simbólico, a gente pode tirar múltiplas interpretações também da letra. É, mas isso daqui me parece que tem um aspecto assim, com uma palavra ela pode conseguir aquilo que ela quer. Isso me parece ser o caso dessa ideia da magia, especialmente porque o Robert Plant estava lendo Lendas Celtas, né? Antigos, um livro sobre magia, né? Magias celtas. Não obstante, a flauta também não está aí por puro acidente, né? Falaram que o John Paul Jones, ele gravou essa flauta. Ele que teve a ideia da flauta, mas a flauta já tá na letra da música e ela já tem uma simbologia dentro da própria música, que a gente vai chegar na letra, certo? E essa ideia de com uma palavra ela pode conseguir aquilo que ela quer, inclusive nesse sentido, nesse contexto simbólico, a purificação da alma, é justamente esse processo. E até se a gente pensar na ideia da pedra filosofal, de transformar tudo e tal, essa ideia da magia das palavras, né? A magia através das palavras, de tentar mudar a realidade através das palavras. Essa interpretação que eu tive aqui, que é essencialmente alquímica também. And she's buying a stairway to heaven, beleza, né? A repetição normal, né? There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. Então existe um escrito na parede, né? Um cartaz na parede. Mas ela quer se assegurar porque você sabe que às vezes as palavras têm dois significados. Isso daqui é básico, né? E também de alquimia, de que existe uma multiplicidade de significados para um símbolo. E é por isso que nessas ordens iniciáticas muito tem essa questão propriamente de qual que é o mapa para você se guiar para achar o significado correto, né? Então a alquimia ela tinha muito dessa parada simbólica e dos símbolos realmente visuais, do qual você teria que ter um conhecimento prévio para extrair o significado, né? Então é nesse sentido que as palavras têm dois significados. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Então beleza, né? Então numa árvore, brook, eu não lembro se era riacho ou se é bosque. Depois eu vou traduzir aqui rapidinho. There's a songbird who sings, certo? Então a gente já tem aqui a ideia. Deixa eu ver aqui, brook. É o ribeiro, tá? Então é o ribeiro, riacho, por aí. Tem uma árvore no ribeiro em que existe um pássaro, não sou um bird, eu esqueci qual que é a espécie de pássaro específico, acho que é o rouxinol, sei lá, um pássaro que canta. And sometimes all of her thoughts are misgiven. Entendeu? Então aqui na parte da árvore ela é comumente relacionada à cabalá judaica, que também tem relação com a obra do Aleister Crowley. Mas também ela está relacionada com uma estrutura alquímica do eixo da realidade. Agora eu teria que pegar o livro do Titus Burckhardt, porque ele fala do eixo. Mas, enfim, na Kabbalah, principalmente numa coisa que ele vai falar aqui, especificamente, existe. Nossa, peraí que eu vou tossir. Existe parte dessa simbologia propriamente do eixo da realidade, né, da própria alquimia. E aí eu lembro que tinha o feminino e o masculino, se não me engano, o feminino estava do lado direito, o polo masculino estava, não, perdão, o polo feminino estava do lado direito, o polo esquerdo, o polo feminino estava do lado esquerdo, o polo masculino estava do lado direito, que representa a ordem, e em cima dele estava o espírito, certo, formando uma cruz, e aí a parte de baixo ela descia até o inferno, né? E essa simbologia também ela é presente nessa ideia da cabala que vai ser usada aqui, porque o feminino, que geralmente é associado ao lunar, mas também pode ser telúrico, terrestre, ele está associado também à ideia de matéria, tá? E o enxofre e o mercúrio, eles estão também associados a esse polo masculino e feminino, que também está associado à matéria e à forma, né? A matéria sendo feminino, sendo o mercúrio, sendo aquilo que é mutável, assim como a lua. Né? E o enxofre, o sol, o rei, essa simbologia está relacionada com aquilo que solidifica, com aquilo que coagula, entendeu? E desse lado esquerdo também, que a gente vai ver posteriormente aqui dentro da letra, também vai estar associada a ideia da materialidade, do mundo material também, tá certo?
Então a gente já vai chegar lá, certo? Sometimes all of our thoughts are misgiven. Misgiven seria dados errados, né? Porque mis geralmente uma preposição que indica que algo tá errado, né? Misgiven. Causar apreensões, to misgive. Inspirar receios também é o mesmo verbo. Então seria meio que desconfiado nesse contexto, acredito. Então nossos pensamentos eles não estão retos, né? Eles não têm certeza das coisas. Aí tem aquela bridge, né, que fala "It makes me wonder", que pode ser tanto me faz pensar quanto me faz estar maravilhado. Isso daí a maioria das interpretações pega corretamente. There's a feeling I get when I look to the west and my spirit is crying for leaving. For leaving. Então existe uma sensação que eu tenho quando eu olho para o oeste e o meu espírito está chorando para ir embora, né, para deixar. Essa parte aqui cai justamente no que a gente falou do eixo da realidade da alquimia, que é justamente o oeste, o lado esquerdo, que é justamente esse aspecto material que também influencia o Crowley e necessariamente eles também, que é essa ideia de fugir da materialidade e das concupiscências mais baixas. Mas é engraçado porque dentro dessa tradição ocultista, né, eles meio que dão uma deturpada na alquimia também, e eles querem fazer simplesmente seguirem fazer tudo aquilo que eles têm vontade, inclusive as vontades mais baixas, e não realmente a ideia de purificação original da alquimia. Não obstante, a história do Led Zeppelin também é uma história de devassidão e hedonismo absurda, né? Que eles são basicamente os pais mesmo do rock and roll mesmo e do heavy metal. Então, isso daqui é interessante. A gente vê que existe uma distorção também da alquimia. "In my thoughts, I have seen rings of smoke through the trees." Então, nos meus pensamentos, eu vi anéis de fumaça através das árvores. E as vozes daqueles que ficam olhando. Essa parte aqui do Rings of Smoke, eu cheguei a ver em algum lugar que ela também tem uma relação simbólica. Eu não sei se isso daqui está relacionado com o mito original do deus Pan da mitologia grega, até porque eu não cheguei nessa parte do Noites Gregas. E eu não li em Homero, então eu não vou saber dizer, pelo menos nesse estágio atual, qual que é a simbologia do Rings of Smoke, que é justamente esses anéis de fumaça, through the trees. "And the voices of those who stand looking." Então as vozes daqueles que param para olhar, talvez seriam propriamente as vozes que tinham no Bosque do Pan. Mas eu realmente, é um mito que eu não estou familiarizado, embora eu acredito que ele seja central aqui nessa letra. Aí tem de novo, né? "Makes me wonder", beleza. "And it's whispered that soon, if we all call the tune, then the piper will lead us to reason." Isso daqui é a única parte que realmente evoca uma imagem propriamente de um ocultismo satânico, é justamente aqui. Então é sussurrado que em breve, se todos nós meio que a gente se harmonizar com a música, ou se nós invocarmos a melodia, o flautista vai nos levar para a razão. E aí é justamente, a gente pode tirar também outra mensagem alquímica daqui, que esse flautista que representa o Pan, que também é uma simbologia para o tinhoso, né, para o adversário de Deus, existe uma simbologia de que a gente consegue também se orientar nesse ramo perdido, nesse labirinto de analogias, se a gente se adequar basicamente à canção, né? Então, talvez eu acredito que isso daqui também tenha um aspecto alquímico por trás, justamente do conhecimento iniciático, né, da gnose. "And a new day will dawn for those who stand long, and the forest will echo with laughter. Isso daqui também é uma relação com o mito do Pan, né, que ele fala do eco nas florestas com risadas e também com a ideia de felicidade, com a ideia de concretização do fim humano, né? Num novo dia que irá amanhecer para aqueles que se mantiverem nessa estrada, se mantiverem nesse caminho, se mantiverem no processo alquímico, certo? Aí tem aquela parte também clássica, próxima do solo. "If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed now. It's just a spring clean for the May Queen." Então, beleza. Então, se existe alguma movimentação na sua cerca-viva, não tenha medo agora, porque é só simplesmente a primavera chegando, que é justamente também esse florescer da alma.
esse alvorecer da alma, né, basicamente. Porque também tem essa ideia da primavera como aquilo que dá a vida, né, e por aí vai. Yes, there are two paths you can go by, but in the long run, there's still time to change the road you're on. Então, existem dois caminhos que você pode trilhar, mas no longo prazo. Então, você ainda tem tempo para mudar o caminho que você está. Então, corrigir o caminho que também está relacionado com o processo de purificação, processo de albedo, certo? Aí depois vai ter o solo do Jimmy Page, um solo sensacional, inclusive. Ouçam essa música original, tá? Ouçam, depois ouçam. É uma música lenta, né? E eu não tenho muita paciência para música lenta, mas essa música realmente, devido à simbologia dela e assim, a genialidade do Jimmy Page na guitarra, é uma música que eu já repeti algumas vezes, né? É uma música bem mainstream, para falar a verdade, né? Apesar dela não ser tão analisada assim desse ponto de vista, certo? E é uma coisa engraçada que eu vou deixar isso para falar pro final, que é sobre a questão desse papo dela, desse alarmismo que foi feito em relação à música. Your head is humming and it won't go. Então sua cabeça está, acho que latejando, acredito que seja o significado correto aqui, deixa eu ver. Your head is humming and it won't go. Está cantarolando. Cantarolando. Certo? And it won't go. Então ela está querendo a música, né? In case you don't know. The Piper's calling you to join him. Então o flautista está te chamando para se juntar a ele. Né, justamente para você se juntar à música e você ser guiado, né, nesse caminho. Dear lady, can you hear the wind blow? Querida dama, você pode ouvir o vento soprar? And did you know your stairway lies in the whispering wind? E você percebe que a sua escadaria está, né, no vento soprante? Tá, isso daqui, especialmente, essa ideia de que o vento, né, chama ela para subir a chama, né? Para subir aos céus, eu não vou saber exatamente qual que vai ser a simbologia específica. O que eu poderia extrair aqui é que tem a figura do pássaro também, né? Pode ser relacionado ao vento, que é justamente a ideia do mercúrio perfeito e o mercúrio purificado, certo? Caso aumento alquímico. Eu não acho que aqui especificamente caiba um casamento alquímico. Aqui eu acho mais que a ideia do vento como uma ideia antiga que existia de que o vento, de certa forma, fosse a matéria do espírito, né? Então talvez nesse sentido simbólico. Eu não sei como que encaixaria aqui. Se vocês quiserem também dar sugestões aí nos comentários do que poderia encaixar melhor aqui nessa simbologia, especialmente dessa linha aqui, vocês podem colocar aí na descrição. Eu acredito que essa ideia mesmo aqui do vento é justamente essa noção do vento como espírito, né? Como aquele enxofre que vai, como ele tá falando da Lady, né? Tá falando do Mercúrio, tá falando do feminino, é um enxofre que vai solidificar esse Mercúrio. E talvez aqui realmente caberia um casamento alquímico, se a gente interpretar o vento propriamente como o nous, como o espírito, né? Que é o animus, né? Que ela é a ânima, né? A dama e o espírito é o animus. Isso daqui também, se a gente colocar dentro de um esquema filosófico, a gente também pode pegar a ideia da alma tripartite, o espírito como esse que vai orientar as potências mais baixas da alma. And as we wind down the road, our shadows taller than our soul. Então, enquanto a gente trilha o caminho, a nossa sombra é mais alta que a nossa alma, que também é um simbolismo alquímico que o Jung vai beber, né? Que é justamente aquele aspecto da nossa personalidade que é colocado para baixo do tapete. Né, e fala que é maior que a nossa alma, que também tem a ver com aquela frase do Jung, que ele fala que uma árvore só pode alcançar o céu se ela tiverem raízes tão grandes que chegam até o inferno. Então, essa ideia de que no processo de purificação alquímico, nessa estrada, a nossa sombra ela cresce e aí a gente vai purificá-la. Ou talvez mesmo até na visão do Jung, você, de certa forma, agregaria a sombra com a persona. There walks a lady we all know. Então, lá anda uma dama que todos nós conhecemos, a nossa alma. Who shines white light and wants to show. Que irradia luz branca e nos quer mostrar, que justamente essa ideia de que ela se torna pura. How everything still turns to gold. Como tudo ainda se torna ouro, que também é o processo alquímico de transformação em chumbo em ouro, de transformação daquilo que é menos nobre pelo aquilo que é mais nobre. Que tudo pode alcançar a perfeição, é nesse sentido. And if you listen very hard, se você escutar com muita atenção,
The tune will come to you at last. Então a melodia vai chegar até você por fim. We all are one and one is all. Isso daqui é alquimia pura. Quando tudo é um e um é tudo. Essa ideia da unidade absoluta e da. Isso daqui a gente poderia colocar até uma tese hegeliana aqui, tá? Que é justamente a ideia de que o Geist é uma espécie de ideia que ela vai se esvaziar, né? Uma ideia criadora que vai se esvaziar e que está em tudo. E que ela passa a tomar consciência de si mesma quando essa psique vai sendo formada dentro das mentes humanas, né? Eu não sou um especialista em Hegel, então eu posso estar falando groselha aqui, mas o Hegel tem um pouco dessa ideia, quase espinosista mesmo, né? De que tudo faz parte de um grande Deus que acaba tomando consciência de si mesmo, né? E essas tradições herméticas, elas também têm muito essa ideia, né? To be a rock and not to roll. Isso daqui é uma ideia parmenídica, né? Ser uma rocha e não rolar, né? Também um trocadilho com rock and roll. Que é justamente essa ideia de alcançar a unidade plena e transcender a mutabilidade, certo? Esse all are one and one is all, né? É, tudo é um e um é tudo. É justamente essa ideia de que o fundamento último da realidade é uma unidade. Então, isso daí eu não teria discordância. Mas também é aquela ideia alquímica de espelhamento. Né? De símbolo e simbolizado, que é basicamente seria que tudo é só uma única coisa, né? Então isso daqui também a gente poderia colocar umas teses gnósticas aqui em cima disso. E aí ele finaliza, né? O Robert Plant finaliza cantando sem nenhum instrumental, and she's buying a stairway to heaven. E essa música, cara, aí você me pergunta, o que que eu acho? Ela tem gnose no meio? 100%. Ela é uma música extremamente alquímica, mas não é esses alarmismo besta de que ah, você toca ela ao contrário e fala ha, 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 Satanás. Isso daí é o meme mais antigo que existe na música, e aí você força muito pra ouvir e você ouve aquilo. Isso daí é besteira, tá? O problema é que, assim, tem uma cosmovisão, certo? Que é uma cosmovisão gnóstica, que bebe justamente desses escritos do Aleister Crowley, que é um cara que ele vai pegar essas tradições iniciáticas, basicamente, e vai criar toda uma seita ao redor disso. E essa música reflete essa visão. Naturalmente, é isso que ela quer dizer, né? Significa que a gente não pode apreciar essa música e tudo mais? Não. É, não significa, né? Até porque a gente estudando essas questões de alquimia e tudo mais, e tendo uma certa compreensão daquilo que está por baixo, né? Tanto de letras quanto da cultura pop, de maneira geral, a gente passa a ter uma compreensão mais profunda e como esses arquétipos afetam, né, o pensamento moderno e tudo mais. Então é natural que tenha um simbolismo alquímico forte, até mesmo nessas tradições, que eles não sabem, certo? Mas que é puramente bebe da alquimia. O que vai dar uma certa unidade a essas gnoses, essa tradição hermética, justamente vai ser as estruturas, né, da alquimia, né, a simbologia. É, o funcionamento dessa simbologia e tudo mais, né? Agora, para fazer um exame crítico mais detalhado disso daí, eu fiz algumas vezes, especialmente falando da evolução do conhecimento, mas ainda assim usando uma simbologia alquímica, que é justamente a simbologia da elevação dos tipos de discurso, né? Pela veracidade. É, mas é um negócio que, cara, se você quiser criticar. É importante a gente pegar toda a bibliografia, pegar a bibliografia de Santo Irineu e tudo mais. Eu tenho uma crítica muito mais a como ela se aplica ao pensamento moderno, justamente a gnose parusiástica, do que só a gnose original. Acho que a gnose original, para a gente fazer uma crítica mais completa dela, a gente precisaria entrar numa discussão mais metafísica, né? Do iluminismo do Aristóteles, da evolução propriamente, né, da metafísica como a ciência de tudo, basicamente, né, que seria a ontologia geral. É, mas eu acredito que tem muitas coisas que a gente pode explorar para fazer uma crítica disso daí, sem perder a riqueza simbólica, porém uma riqueza simbólica criticamente considerada, né, para a gente não entrar nesse labirinto de analogias e acabar entrando em teses que vão muitas vezes distorcer o evangelho, distorcer outras religiões, para chegar nos fins que elas querem. E eu acredito que o sistema que eles usem para isso é justamente a estrutura do pensamento alquímico. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deem like, se inscrevam no canal, que a gente vai fazer mais vídeos
falando de gnose também, certo? Forte abraço, fiquem todos com Deus e orem por mim.